Segunda-feira, fazer uma visita hoje na zona rural com o secretário de Agricultura de Pacajus, Ricardo Motos. Nosso objetivo primeiro, fazer uma visita ali no açude da Dona Dica, informações de que o açude está sangrando e está sangrando bem, né? Então nós vamos dar uma passada daqui a pouco lá, mas aproveitei também aqui na residência do Paulinho da Cavalaria, onde será ministrado um curso, né, de operação e manutenção de tratores, incrementos. Curso esse que será ministrado pelo Paulo Pinto, que é instrutor, através da Senar, Grupo S Brasil, intermediado pelo Sindicato Rural do município de Horizonte, com a Secretaria de Agricultura de Pacajus. Inicialmente, eu vou conversar aqui com o Ricardo, popularmente conhecido como Ricardo Motos, que é vereador e secretário em Pacajus. Ricardo, o objetivo desse curso? Bom dia. Bom dia, Alex. Bom dia a todos os ouvintes da TV Liberdade. Alex, é muito importante, né? Vamos dar oportunidade aqui para pessoas aqui da cavalaria, né? Escolhemos aqui a cavalaria porque vemos a necessidade realmente de pessoas normais, pessoas simples que precisam desse curso. E uma reciclagem também com o nosso tratorista, né? Eu estou trazendo aqui os dois tratoristas da prefeitura, o irmão Marcos e o seu Xavier, para fazer uma reciclagem. É um curso de operação e manutenção de tratores, muito importante. Eu quero aproveitar e agradecer aqui o nosso amigo Franzé. Esse curso está vindo também através dele, que é o presidente do Sindicato Rural lá de Horizonte. E será ministrado pelo Paulo Pinto, né, o instrutor da Senar. E uma importância muito grande para o nosso município, porque daqui a pouco nós vamos ter várias pessoas, né, hábito também. Eu mesmo, que já precisei de tratores e de tratoristas em alguns momentos aqui em Pacajus, a gente tem essa dificuldade. E com esse curso agora, a gente vai ter aí, né, aproximadamente de 10 a 12 pessoas aptas, né, a exercer a função de tratorista aqui no nosso município. É um curso que, logicamente, beneficia principalmente a zona rural. É, o nosso intuito é esse, né? Principalmente a zona rural, são pessoas que vão estar aptas, né, daqui a pouco a trabalhar como tratorista. E esse curso também é muito importante, Alex, porque não será só de operação, também de manutenção. Então você vai aprender também a mexer no trator. Aqueles defeitozinhos simples, você também vai estar apto a poder resolver os problemas do trator. Vamos começar aqui com o instrutor desse curso, que é o Paulo Pinto, representa também aqui o Senar, Grupo S Brasil, por intermédio, como já foi dito aqui pelo Ricardo, intermédio do Sindicato Rural de Horizonte, que tem o Franzé Souza como presidente, será ministrado esse curso. Paulo, qual a importância desse curso para quem quer, né, vamos dizer, trabalhar nesse ramo de trator, né, principalmente na área de agricultura? Qual a importância? Bom dia a todos, né? Primeiro, registrar a satisfação de estar vindo ministrar esse treinamento aqui no município de Pacajus, trazido pelo Sindicato Rural de Horizonte e a Secretaria de Agricultura de Pacajus, na pessoa do Ricardo, né? Parabenizar o secretário pela iniciativa. E a importância que o Senar tem no Brasil é de estar capacitando e formando a mão de obra rural, né? Então, mesmo quem já está na atividade, mas precisa estar reciclando, precisa estar renovando os conhecimentos com o avanço tecnológico que tem hoje, né? Está melhorando o seu conhecimento. Ô Paulo, esse curso tem duração de quanto tempo? Ele se inicia hoje, segunda-feira, até sábado. É 48 horas aulas. 48 horas aulas. É prático e também operacional? Prático e teórico, né? O lema principal do Senar é ensinar a fazer fazendo. Agora, Paulo, é um curso direcionado principalmente para a agricultura? Sim, o Senar ele trabalha tanto para os produtores e agricultores familiares, como também nas empresas rurais que tem no nosso estado. Então esse curso, ele sempre, há pouco tempo mesmo, eu estive aqui no Horizonte, na Granja São José, numa empresa, agora estou aqui na comunidade de Cavalaria, né? Paulo, obrigado, e a gente espera que esse curso tenha um bom aproveitamento, principalmente para quem vai participar. Com certeza, é o nosso intuito, o objetivo principal é esse, que trazer conhecimento aos agricultores. Aproveitar aqui para finalizar, não tinha nada combinado, a gente ia fazer um assunto, uma matéria, acabamos parando aqui também para registrar esse momento aqui importante. Paulinho, esse curso de tratorista e manutenção que está sendo realizado, vai ser realizado inclusive aqui na sua casa, você cedeu o espaço aqui para a realização desse curso. Qual a importância que isso tem para os agricultores,
da zona rural? Bom dia, Alex. Bom dia a todos da TV Liberdade. A importância é muito, muito boa, muito grande a importância, né? Porque esses jovens, no nosso futuro, daqui a 10 anos, 15 anos ou 5 anos, eles estão também trabalhando com esses tratores, né? O seu Xavier já está com mais de 50 anos, eu creio, eu tenho o irmão Marcos. E assim, a juventude hoje ser tratorista é uma coisa, uma profissão boa, né? Que tem um critério legal, e nós estamos com o projeto CNA aqui, através do nosso secretário Ricardo, que está licenciado como vereador. Um grande acontecimento será acontecido aqui na nossa residência, graças ao Ricardo e o nosso Franzé lá, o nosso secretário de Agricultura de Horizonte, que arrumou esse curso, e o Ricardo trouxe para cá, para a gente poder ajudar tanto esses jovens, como ajudar a nossa agricultura do nosso município. Falando em agricultura, para a gente fechar, chuvas aqui na região estão acima da média? Acima da média, Alex, acima da média. Aqui no sábado, choveu aqui 2 horas sem parar. Alagou, isso aqui virou um açude, né? Nós quebramos ali a parte do muro para poder sair a água. E assim, a chuva tá boa, nós plantamos feijãozinho ali agora, né? Para poder ver se anda, porque só prestou para o milho e a maniva, né? Que é a macaxeira e a mandioca. Para feijão não serve nesse momento. Então daqui para frente o inverno vai ser mais controlado, nós esperamos isso, né? Para que nós podemos plantar e colher o nosso feijão. É, com muita chuva para a cultura do feijão não é muito boa. Já para o milho e para a mandioca é um sucesso total. Paulinho, obrigado, hein? Obrigado você, Alex. Um bom dia a todos. Que Deus abençoe cada um e abençoe esse curso aqui para esses meninos aqui. Com imagens de Adinei Oliveira, Alex Montenegro para o programa Ponto a Ponto. Não.